Salve, salve, rapaziada, vídeo novo pro canal. Estamos aqui em Guaratuba. Eu e Everaldo. Ai, caraca! Quase. A gente tava dando um rolê aqui, primeiro dia de viagem. A gente vai dar esse shape, nosso shape aí. A gente vai dar esse shape aí. Cara, eu usei, sei lá, mano, 3 dias esse shape aí. Pros molequinhos aqui da pista. A gente vai fazer uma brincadeira com eles. De quem der o flip primeiro subindo a rampinha ali, vai ganhar o flip. Eu prometi que ia fazer isso, né? Tem um monte de coisa nova ali também, mas como é o primeiro dia, a gente nem tava programado pra fazer isso, a gente vai dar esse shape sem novo. Que é pra uma molecadinha aqui que tá começando e tal, mais pra incentivar mesmo. Então, o que tu acha? Flip? Flipzinho? Tu conhece esse moleque? Chama eles aí, geral. Tudo El. Samuel, Gabriel. Beleza? Todo mundo sabe da flip aqui? Todo mundo sabe da flip? Ah, vai cagar o Felipe. Outra manobra. Vocês escolhem a manobra ali pra mandar ali, então. Que manobra que vocês escolhem? Flip primeiro, não. Ah, eu não sei mandar. Varial? Varial. O varial ou o flip? Pode ser. Então, primeiro varial. Primeiro varial. Quem aceitar o varial, depois vai pro flip. Vamos filmar eles aí, cara. Vai ser o varial. Valendo o shape ali, ó. Olha, quase de primeiro. Olha. Ele escolheu o varial porque ele tem a manha do varial, ó, safado. Ó. Ai, quase. Vai acertar primeiro. Ele tem a mãe, ele é malandro. Ele manda no pop ainda, né? Aê, ó, primeiro. Acertou, né? Agora você espera. Vamos dar um tempo, mais o quê? 2 minutinhos, né? Ó, quase, hein? Quase. 2 minutos só, hein? Aí, ó. Aí, acertou. Vai, mais 1 minuto só, pra quem não acertou ainda. Quem acertou, já senta ali. Acertou. Vai, a última. Quem acertou o varial tem 2 minutos pra dar o flip, então.
Nossa, os dois quase acertaram. A última de cada. A última. Ai, ai, ai. E já foi, acabou. Onde? Mas ele já tinha ido a última. Já tinha ido a última. Cadê? Quem que acertou? Pode dar o shape, então. Levou o shape. Galera, é isso aí, essa foi a brincadeira de hoje. A gente fez a brincadeira do flip ali. E o menininho acertou primeiro. Ele tava precisando, né, velho? O shapezinho dele tava ruim. E acho que por hoje é só. Não sei se a gente vai dar um rolê de noite, alguma outra pista. Ainda não sei. Mas ó, tem mais um monte de coisa pra distribuir, pra dar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha só quanto shape tem aqui, galera. Tem um monte de shape. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, segue no Instagram. E até o próximo vídeo. Falou.